Cansado de passar trabalho? A Manebox tem a solução certa para a automatização de portões. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e conheça o modelo que você precisa. Estamos aqui em Cachoeirinha, no berço do arroz gaúcho, onde terá aqui a abertura da colheita. E agora vamos participar da Câmara Setorial, é onde se decidem os rumos da lavoura de arroz do Brasil inteiro. E onde eu represento, tenho um assento nessa Câmara Setorial, pela CNM, Confederação Nacional dos Municípios. E logo depois saímos daqui e vamos para a FAMURS continuar lá aprendendo muito, né, com aquele pessoal, fazendo aquela discussão boa para como gerir o município. Então, sábado retornamos aqui para a abertura oficial da colheita do arroz, esse produto tão importante nas nossas mesas.